Olá pessoal, tudo bem? Vocês lembram da playlist que eu criei do torneio Puzzle Madness 3? Então, era para ter 21 pessoas competindo, né? A competição acabou. E vamos aqui, né? Como é que ficou o leaderboard? O criador do torneio, o Nick, ficou em primeiro, o Zio em segundo e eu terminei em terceiro. O Pro em quarto, Vicky Leroy em quinto, Sebas em sexto, o Xiaoni em sétimo, o Ben em oitavo, o Física Teórica em nono, Terence em décimo, Eva On em décimo primeiro, décimo segundo, o Ivan Storm. Então, essa competição era um pra ter, eu creio que 21 pessoas jogando, mas a galera não se animou muito. Talvez pelo fato dos jogos serem de puzzle, sabe? Mas eu fiquei contente de ter acabado em terceiro. Foram 9 jogos, né? Eu vou até mostrar aqui as minhas pontuações. Eu acho que o único jogo que realmente me levantou a minha pontuação aqui foi o Yopoko da Cave, que eu sugeri esse jogo pro Nick, né? Ele meio que juntou as sugestões do pessoal. Então, deixa eu conectar aqui novamente que eu mostro. Então vamos lá, né? Meu pequeno desempenho aqui. Eu acredito que o jogo que me rendeu um pouquinho mais de ponto aqui foi o Puzzle Yopoko. Esse jogo aqui foi eu que sugeri pro Nick, eu e mais uma galera, quando ele tava montando um torneio de jogos, né, que ele não conhecia de puzzle. Eu fiquei feliz que esse jogo aqui ganhou. Eu fiz 632.700 pontos. E depois eu não tentei jogar novamente, porque como eu fiquei em terceiro lugar ali, né, não tive tempo também muito de participar e tá satisfatório para mim aqui, né? Esse Cosmo Game The Puzzle, esses 2 milhões é o seguinte, o esquema a gente descobriu que era jogar no nível, acho que não, hard não, acho que o nível expert, que a gente já começava com 2 milhões, né? É muito difícil esse level, mas como todo mundo tava seguindo assim, eu também descobri e segui junto. Mostrei slide, eu fiz uma pontuação baixa até. Eu não sei se esse tem aí no canal, eu acho que a tela bugou aí porque eu deixei flip screen, aí depois o Nick falou pra eu consertar, né? Que eu não sabia a diferença. Que aí depois eu vi que tinha bugado, eu consertei a partida, né? Isso aqui é uma partida a mais que eu fiz. Talvez seria legal botar no canal e remover a outra que tá aqui. O Shinanami The Magic, que é um negócio que você. São dois personagens com magias. Aí conforme você vai acertando a combinação, você vai acertando no oponente. É difícil também. Puzzle de Pon, esse aqui é semelhante ao Puzzle Bubble, né? Acho que eu trouxe no canal. Deve ser também uma partida. Esse Irmãos do Balão, que é Balloon Brothers. Tentei de tudo fazer 36 mil. Ou a pontuação que tem no canal, não consegui. Só tem essa no canal aí. Eu tentei, eu não tive sorte. A mecânica desse jogo é muito complicada, mas como eu tive que ajeitar o negócio no Deep Switch, eu tive que jogar de novo e a pontuação foi inferior. Balcube, eu vou trazer o Balcube aqui pro canal essa partida. Achei que foi interessante, então eu posto pra vocês. É um tipo um arcanoide. O Soldan é um jogo de frutinha, ele é bem complicado. Esse aqui o Zio e o Nick arrebentaram aí no torneio, fizeram mais de 1 milhão de pontos nele. O Bloco de QI é um jogo muito de lógica, eu nunca me dei bem com lógica. Negócio de matemática, sabe? Então eu fiz pontuação bem menor. Então essas foram as partidas que me renderam o terceiro lugar. Eu poderia melhorar, ter melhorado no Balloon Brothers, pegar o jeito no jogo do gatinho, mas como havia pessoas não participando muito, eu deixei como é que tava, né? Tava esperando o pessoal chegar, mas enfim, eu fiquei em terceiro. Acho que é o primeiro torneio que eu fico em terceiro. Então é isso aí, esse aqui foi o resultado. Então, aqui são as pontuações do Nick. Ó, esse rapaz aqui, ele
É muito bom realmente em jogos de puzzle. Tudo que a gente pergunta em jogos de puzzle, esse cara sabe. Eu já vi ele jogando, sabe? E ele é uma pessoa legal também. O Sil também joga muito bem. Ele foi aprendendo bem aos pouquinhos, ó. E em menos de 3 semanas ele já, ó, agilizou bastante. Aumentou bastante as pontuações. Então é isso aí, pessoal. Obrigada a quem teve paciência de ouvir meu falatório. E até mais.